Oi, gente! Oi, galera, tudo bem? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Claro Alves. Para mais uma aventura aqui na série Casas Abandonadas. Isso daí. E onde estamos hoje, Silene? Pode falar aí pro povo aí. Na região rural aqui de São Bernardino do Campo. Isso daí. E acabamos aqui de encontrar esta casa. Na zona rural aqui. Na zona rural misteriosa. Olha lá. Olha que altura. Ela tem um encanto por ser pequena. E vocês têm que ver ela por dentro. Gente, ela é incrível. Incrível mesmo. E olha, tudo que indica a gente aí, uma casa com pé direito, menos de 2 metros de altura, é o quê? Europeu, imigrante, casa dos portugueses, porque para quem aí segue aí a saga da família Claro Alves, que já assistiu, as casas dos portugueses, daqueles bem antigos mesmo, as casas eram tudo pequenininha, tudo pequenininha, porque os verdadeiros portugueses da era eram tudo menorzinho, tudo pequenininho, 1,60, 1,70. 1,60 mais ou menos. 1,70 é alta, hein? É alta ainda. 1,59, 1,59, entendeu? E essa casa aqui é difícil aqui no estado de São Paulo aqui, hoje, uma casa desse jeito. E olha, tem um pé de planta aqui que me chamou a atenção, olha que lindo aqui. Lembra muito aquela fruta pitaia, pessoal. A gente sabe que não é, mas olha. Tá carregado aqui, umas florzinhas, olha que lindo. Então, vamos entrar dentro para vocês dar uma olhada aí. A gente estava aqui, ó, visitando aqui a fachada, veio uma coruja. Corujona linda, né? Passou por cima da nossa cabeça. Quase que bateu na Lene. Quase bateu no meu capacete. Olha aqui. Olha a altura dessa. Gente, dá uma filmar. Olha aqui a minha cabeça aqui. Olha, falta 3 centímetros para bater. Aqui é da geração do banheiro de fora. Isso. Olha a portinha do banheiro. Quietinho aqui. Eu tenho medo porque tem muito marimbondo aqui, ó. Casa de... Não, casa de passarinho ali também, beija-flor. Aqui, ó, casa de marimbondo aqui, ó. Ó, já passaram veneno. Aqui é um... Tipo um... Um quartinho, uma cozinha pequenininha, né? Vamos entrar? Vai lá. Entrando dentro, dá licença. Aqui, pessoal, tem muita... Essas coisas brancas aqui, dormiu uma coruja aqui. Um casal de coruja. Quando entrou, ela saiu. Temos objetos aqui. Cadeadão aqui no vidro. Com certeza esse vidro aqui já foi trocado. Uma casa desabitada. Desabitada. Mas porém, com muito esterco. Esse esterco aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês. Isso aqui é de porco, ó. Porco do mato. Tá vendo aqui, ó? Essas bolas redondas aqui, ó. Isso aqui é... Olha lá, ó. Isso aqui é de porco. Então quer dizer que tem muito porco aqui na redondeza que vem dormir à noite aqui. Ó, negocinho de luz. É. Olha lá. Janela. Não tem cozinha? Tem uma caixa d'água aqui em cima. O chão é só desempenado, é de concreto, desempenado. E não tem cozinha. A cozinha é essa daí então. Estranha, né? Lá fora? Sim. Olha, e é feito de brocão de cimento, ó. Olha lá, o interruptorzinho. Aqui. Tá vendo? Uma cama. Aquela bem antiga mesmo, olha. Veneziana, moderna. E a caixa d'água em cima. Casa muito bem feita. Vou olhar debaixo da porta.
a mulher levantando de manhã, 5 horas da manhã, tem que vir aqui para fazer o café? Sim. Era desse jeito mesmo. Abrir uma porta, abrir a outra. Isso aqui tem muita. Vamos ver, pessoal. Se vocês conhecem isso aqui, essas casinhas, não. Deixa aqui nos comentários aqui, ó. Só quem é raiz que sabe o que é essas casinhas. Só. Interruptorzinho aqui, ó. Aqui é pra ali, ó. É, então. Olha aqui, né? É. É isso daí mesmo. Era a cozinha pro lado de fora, hein? Tem de vidro, olha. Nossa. Bem diferente, né, Lena? Estranho, hein? Totalmente estranho. Fazinha aqui, ó. Olha lá. Você acha que ela tem quantos anos? 40 anos. Por que a maioria das casas hoje estão abandonadas aqui? Porque as usinas de cana, elas compram a propriedade. Quando não compra ou a renda, então eles tiver empregado numa área, numa fazenda de muitos milhares de hectares, deixa uma família só, ou um funcionário só. Né? O só, resto é todo mundo ali embora. Tudo rua. Entendeu? E a casa fica à mercê. Vai lutando para sobreviver com o decorrer dos anos, acaba sendo demolida também. Vai plantar o quê? 500 pés de milho aí. É isso daí, para colher o quê? 3 sacos, como o nosso amigo ali atrás ali falou, o rapaz que a gente conheceu aqui do sítio, demole uma casa dessa, um pomar, 400 metros quadrados, para colher o quê? 2 sacos de soja, para vender 125, 150 reais. E é desse jeito, as coisas funcionam assim, hoje aqui no nosso Brasil. Lamentavelmente. E vai todo para a rua. Gente, tá longe de casa. Já tá anoitecendo, mas não faz nem noção onde que nós vai dormir. É. Lembrando que nós não está com a nossa barraca. Não tá, né, Lena? A Lena vai bater uma foto ali, ó. Pro thumbnail. E é desse jeito a vida nossa. Aqui, ó. Ali na frente ali, ó. Silene. Lembrando que, como a gente falou, a gente vamos ter que chegar na cidade, pegar, achar uma pensão, um hotelzinho aí. Passar a noite. E bom, graças a Deus, hoje tá um tempinho de chuva, tá meio nubradinho, tá gostoso pra andar. Mas dá aquelas pancadões num sol quente. Olha lá, tem gente fazendo umas caminhadinhas, bacana. E é isso aí, né, senhor? Isso aí. Olha, mais uma vez aí, agradecendo aí vocês. Se você gostou, deixa aquele like especial pra fortalecer o nosso trabalho. Beleza, pessoal? E clica lá, Juntos na Estrada, os vlogs de viagem e tudo mais. Beleza? Um forte beijo. E tchau, tchau. Tchau.